Olá pessoal, eu sou o Cláudio Dalsberg e hoje a gente vai mostrar um samba bem simples. Estamos na segunda temporada da série Dicas para Todos e eu vou mostrar uma clave que todos podem tocar. Se você ainda não conhece essa série, clica no card que está aqui aparecendo na tela e dá uma conferida na playlist que tem vários vídeos bacanas. Já tem uma aula de samba lá, mas o exemplo de hoje é bem mais simples para qualquer um poder tocar. Nessa temporada, eu vou mostrar exercícios com níveis de dificuldades diferentes, desde o básico até o avançado. E agora, eu vou mostrar nesse vídeo uma forma ainda mais simples, só com o essencial, para que todos possam tocar. E ele funciona muito bem no acompanhamento. Vamos ver? A mão direita ela faz a clave do tamborim, como a gente já tinha falado no primeiro vídeo. Só que a gente vai simplificar ainda mais. Eu vou fazer só uma tríade de si bemol na mão direita e vai fazer a clave mais simples possível para se tocar o samba. A mão esquerda, lembra que a gente falou tônica, quinta, tônica, quinta, tônica, quinta. A tônica você dá sequinho e a quinta você sustenta, como surdo. Tum. E sequinho. Su. Aí vai. Sustenta. Sequinho. E aí vamos ver como é que funciona esses dois juntos? Ó. Isso é o básico do básico. Isso é muito simples de fazer, tá certo? E a gente pode, com a mão esquerda, ao invés de fazer a quinta, você pode também fazer ainda mais fácil, oitavando, olha. Ou seja, na oitava, a nota superior você seca e a de baixo você sustenta. Vamos ver como é que fica? A parte de cima, bem staccato. E no grave você sustenta, na nota inferior da oitava. Vamos ver como é que fica, juntos, só com a oitava. E esse modelo, exatamente, a gente vai aplicar agora no samba de uma nota só, do Tom Jobim. Vamos usar uma melodia já pré-gravada pelo Marcelo Martins, que é um dos grandes saxofonistas do Brasil, para vocês verem como essa clave funciona acompanhando o solista na melodia. Bom pessoal, eu espero que vocês tenham gostado, vão ver mais vídeos com dicas de ritmos no piano e se você curtiu, deixa o seu like, seus comentários, sugestões, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder os novos vídeos. Vamos em frente!